Provando que algo previsível ainda pode ser emocionante. O Porsche 718 Spider RS é de fato um Cayman GT4 RS que teve seu teto arrancado. Em seu lugar está um teto de tecido removível e operado manualmente. A vela solar de camada única e o defletor de vento pesam 18,3 kg combinados, o que torna o topo de 7,6 kg mais leve que o 718 Spider. Ao mesmo tempo, é 16,5 kg mais leve que o 718 Boxster. Falando em peso, o novo 718 Spider RS pesa 1.410 kg ou 40 kg a menos que a variante não RS. Exceto pelo teto, parece quase como seu irmão cupê. O último 718 a ter um motor de combustão foi rebaixado em 30 mm e assenta em rodas forjadas de 20 polegadas, que podem ser substituídas pelas rodas opcionais de magnésio. A Porsche diz que não é uma cópia carbono do Cayman GT4 RS, já que o Spyder RS tem ajuste diferente para as molas e amortecedores para obter um passeio mais confortável para melhor atender as expectativas do cliente de um conversível. Você pode ter o carro esportivo de motor central com o um pacote Weissach com o design das pontas de escape derivadas do 2018 935, que foi uma homenagem ao carro de corrida 935 78 Lemans, também conhecido como Mob Dick. Espelhando o carro-chefe Cayman, sua contraparte conversível usa o mesmo motor naturalmente aspirado de 4,0 litros emprestado do 911 GT3. Ele produz 493 cavalos de potência e 450 Nm de torque entregues ao eixo traseiro por meio de um câmbio PDK de 7 marchas. Esta combinação é boa para 0 a 100 km por hora em 3,4 segundos e 0 a 200 km por hora em 10,9 segundos para igualar o. Queiman GT4 RS. No plano, ele terá uma velocidade máxima de 308 km por hora ou 7 km por hora a menos que o Coupé. O Porsche 718 Spider RS está disponível para encomenda na Alemanha, onde custa 151.215 euros. Sim, também será oferecido aos compradores dos Estados Unidos a partir de 160.700 dólares mais uma taxa de entrega de 1.650 dólares. Se o carro não for suficiente, os compradores podem obter o 718 Definitivo com o um relógio correspondente fornecido em uma caixa de titânio. A estreia pública do carro acontecerá no Goldwood Festival Off-Speed em julho, quando as entregas estão planejadas para começar.